E aí, galera, voltamos com o nosso detonado The Last of Us, galera. Se a pronúncia estiver errada, chora na minha, galera, quero nem saber. O game é muito bom, galera. Vídeo hashtag 7, galera. Hashtag 7, vamos junto. Acompanhe o detonado completo pela playlist, beleza? E, galera, vou pedir a vocês que deixem um joinha e no final comentem. Temos que atravessar. Olha lá, o controle, se você olhar ali, ó, lado esquerdo. Tava balançando que a lanterna fica falhando. Vocês têm que tomar um toquinho pra tá ali. Simular. Pra simular como se a pilha estivesse acabando. Muito bacana, cara. Sem sacanagem nenhuma. Esse game aqui é demais, velho. Vamos lá, vamos lá. Vamos nosso detonado aí. Vamos aqui, ó. Vamos continuar aí, galera. Agradecer a vocês aí pelo feedback, como eu sempre falo aí. Vocês tornam um canal muito importante, galera. Subir porque é um pouco. Caraca, eu sinceramente eu não atravessaria essa madeira, entendeu? A não ser que foi um travessão bem forte, né? E aí, é tudo que você esperava? Ainda tá em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Tim, tim. Vamos, por aqui. Sente essa música, vamos, velho. Vamos, rápido. Caraca, você é louco, mano. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. Esse jogo é muito tenso, velho. Pelo amor... Cara, esse jogo é uma obra-prima, mano. Quem tem o PS3 aí e não jogou esse game, pô, mano, arruma esse jogo aí, compra, aluga, pega emprestado, mano. Vale muito a pena. Cada pedacinho, é depois cada, da esquina. Cada milésimo de segundo jogando esse game aqui vale muito a pena, garoto. Galera. Vou dar uma conferida aqui, vou dar uma vasculhada aqui de level. Nossa, o muito bonito, velho. Estou jogando a versão do PS3, beleza, galera? Mas está tudo em português, legenda, dublada, muito bom, velho. Fala sério. Esse jogo ainda foi traduzido para várias línguas ainda, traduzido e dublado. Eu já joguei a versão em inglês já. Já joguei a versão em português de Portugal e estou jogando a versão... Calma aí que eu não dei uma conferida nesse boneco aqui não. Ficar esperto, né, que pode levantar, né? Olha isso. Ele tem o logo dos vagalumes no braço. E se estiverem todos mortos quando chegarmos? Não vão estar. Mas como você sabe? Eu sei disso. Ela, cartomante. Nossa, tem um monte de pegada bem. Aqui. Tá. Ah, a pegada dos caras, tá certo. Tem que ficar. Subam e pulem. Vamos nessa. Caraca, o detalhe do cenário. Mano, esse jogo aqui é sem igual, sem comparação. Olha o cenário do jogo, velho. Pra vocês, com certeza, como eu estou gravando o game, com certeza perde muita qualidade gráfica, entendeu? Mas vocês jogando, mano, pelo amor de Deus, o nível de detalhe desse jogo chega a ser absurdo, mano. As produtoras exageraram muito nos detalhes desse game. Parece que eu tô ali, mano. Pelo amor de Deus, olha só. Lixo, parece que eu tô no Rio de Janeiro, mano. É igualzinho, ó, lixo pelo... Lixo, cracudo, vala de a céu aberto. Pô, é o Rio de Janeiro, velho. Parece raso do lado direito, me segue. Tá lá, ó. Olha o nível de detalhe, que mano. Que a Marlene contratou olha só. Vocês. Qual é como o game assim? Que você encontra eu esses detalhes tá aqui, mano? É difícil, isso, mano. Então. Tô tentando agradecer. Obra-prima, mano. É claro. Aqui é uma obra-prima. É uma obra... Isso aqui não é nem uma obra-prima. Isso aqui é uma obra-tia, uma obra-avó. Entendeu? Sem igual, mano. O detalhe da água, mano. Muito bonita. Aquela água verde. Parece até... Parece até a piscinão de Ramos, mano. Que delícias. Aqui, vou dar uma vasculhadinha ali. Primeiro eu vou dar uma olhada aqui, mano. Eu nunca gosto de passar direto, não. Gosto de... dar sempre uma olhada.
Ver se eu acho alguma coisa. Aqui é um coreto. Esse coreto aqui já tá... Opa, achei, tá vendo? Se não vasculhar, não acha, mano. Achei, tá aí, ó. Vocês falaram que eu não ia achar, mano. Eu achei, viu? Dá mais uma olhadinha aqui. Eu sempre procuro, mano. Eu sempre procuro porque jogos de exploração é pra explorar, né, mano? Senão não seria jogo de exploração, seria jogos. Aí. Vamos dar agora. Essa parte aqui, pô, mano, essa parte aqui, mano, eu sinceramente é uma parte que deixa meio chateado. Vamos ver pela frente, mas faz parte, a vida é assim mesmo, a vida tem seus altos e baixos, né, galera? Ó, a roupa molhada do personagem, que bacana, tá vendo? A roupa molhada. Detalhe dessa menina aqui também, ó. Graficamente, esse jogo aqui, sinceramente, eu não vi defeito algum. Não. Não, não! Mas e agora? O que tá fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso! Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você está dizendo? Não é... Não me toca. Ai, que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Oh. Opa, né? Mostra o seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela para o Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe para onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes para que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela para o Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpa, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí. Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima. Mas que droga! Não acredito que fizemos isso. Para. Mano, essa parte... Para! Fica perto de mim, temos que sair. Essa cena me deixou meio chateado, entendeu? Essa parte é muito, muito chata, velho. Você ter que deixar um amigo é uma coisa... Sinceramente, se eu tivesse que fazer essa escolha, mano, eu não sei, cara. Só vamos que, subir. Por um lado, acho que podemos sair. Ela tá infectada, entendeu? Então não tem muita coisa a se fazer, entendeu? E por outro, é aquela dor que você... Que você deixar um amigo pra trás, assim, é uma coisa... Claro, pra quem tem. Alvo neutralizado. Ela matou 2 dos meus homens. Entendido. Bora.
Só que ela tá infectada, galera. Oh, meu Deus. Tess. Eu vou dar uma vasculhadinha aqui de leve, se eu acho alguma coisa. Passamos! Continue. Eles vão chegar logo aqui. Ainda tem pelo menos... Cara, tô subindo, mano. Vambora. Só que eu sou um cara viciado em pegar item, mano. Então, eu sempre temos tô que procurando. Sair. Calma, filha. Eu sei que temos que sair. Mais uma arminha aí. Opa. Boa. Arma, nova arma longa. O que vamos fazer? Joel! Calma, filha. Tô pensando. Tem o cara tá chegando. Droga. Vou procurar por aqui. Você. Procure no corredor. Vou usar a pistola mesmo, mano. Vou encontrar você. O lance é tentar eliminar na Sudantina, entendeu? Vou tentar eliminar devagarzinho. Só que tem muitos, mano. Caraca. Pô, o viado tá vindo pra cá, mané. Morre. Pô. Que merda! Fica calma, Ellie. Fica calma. Fica calma que vai dar certo. Fica abaixada. O cara tá voltando. Ele é sinistro, mano. Você é louco. Ai, fiata. Cuidado, Ellie. Fica quieta. Fica quieta que o pela-saco tá ali. A merda que eles me cercam. Acho que eles vão querer me cercar, mano. Onde diabos você tá? Eu tô escondido aqui atrás do sofá, seu babaca. Calma, relaxa, não luta. Ah, meu Deus. Diabos. Porra, mais uma. Vai cair no mesmo lugar. Fica comigo, vem. Papai pegou. Luta. Isso aí. Facilita a minha vida. Fazer um movimento em falso. Vou te mandar pra vala, seu babaca. Papai, vem. Papai chegou! Toma! Seu otário! Temos um remédio a tomar. Temos 20.
Esse remédio aí serve pra aumentar as paradas. Aqui 20 não dá pra... Por enquanto não dá pra aumentar nada. Vamos continuar. Tá bom, vamos por aquele corredor. Fique abaixado, não sei quantos são. Tem um monte, cara, tem um monte, velho. Bater de frente com aqui, ó. Tá. Vem, seu cuzão. Vem. Vem, papai pegou. Não luta, não luta, não luta. Isso aí, seu otário. Puxa. Lote limpo, sem linha. Cara, já tem mais um ali, mano. Vem, babaca, vem aqui. Ellen, sai daí, Ellen, vai me atrapalhar. Caralho. Droga. Esse babaca vai me ver, tu quer valer? Cara, aqui tá que nem o corredor da morte, mano. O cara brota. Os caras brotam ou quebram, mano? Quero saber, mano. Essa parte aqui é meio tensa. Vou acertar eles daqui. Muito longe, mano. Eu vou errar o tiro. Tá longe pra caraca. Tem que dar um jeito de pegar ele daqui, ó. Filha da mãe, mano. A filha da polícia. Toma, seu bosta. Ele é frenético. Olha lá o babaca lá. Que merda! Tô vendo ele! Sem querer eu acender a lanterna, mano. Sem querer acender a lanterna. Clássica.
tirei o chapéu do desgraçado, mas não matei, mano. Tinha uma bala, seu otário. Tinha uma bala desse rifle, eu vou gastar com você, seu otarão. Onde tá esse cara? Ah, que delícia. Ah, cara, que delícia. Ah, otário. Joel, lá está a saída. Calma, agora eu vou recolher os itens agora, né, maluco? Pô, sufoco desse. Maluco, olha que eu fico com o cerebelo do cara, mano. Dá uma vasculhadinha de leve aqui, se a gente acha alguma coisa. Nós achamos alguma pequena... Tem nada aqui. Vou sair. Fica aí. Eu sei que o caminho é aqui, galera. Mas antes de eu prosseguir, eu quero ter certeza que dá pra... Não tem nenhum item, entendeu? Parte aqui já tem aqueles poros, tá vendo? Nossa. Como você consegue respirar? Eu tava ali! Eu não tava mentindo pra você. Entendido. Mantenha sua posição e espere reforço. Entendido. Mantendo posição. Você viu eles? Não, tá vazio. Vasculha a área. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores apareçam. Onde é que esses caras estão? Quieto, pá. Puxa. Eles não estão aqui. Merda. Que merda, cara. Vasculhada aqui, ver se eu acho. Nossa, aqui. Bosta de barulho esse. Que merda de barulho é esse, eu, hein? Nossa, tem um monte de ninho de instalador. Aqui, ó, mais um ninho de instalador. Tem um monte de instalador aqui. Eu saio daqui, mano. Que não é seguro. Uma olhadinha no lixo aqui. Ele é tenso, mané. Tô falando, a galera não leva fé.
Cara, o som desse jogo também, cara. Eu adoro o som desse jogo, é muito bom, mano. Dependendo do ambiente que vocês estejam pisando, o som é aquele ambiente, tá vendo? Não é só um barulho de você pisando na pedra ou alguma coisa. Vamos dar um jeito. Galera, aqui tá ruim até... Até pra mim, entendeu? Tá ruim até pra mim enxergar aqui. Tá escuro. Vou tentar aumentar um pouquinho a luminosidade do game. Calma aí, imagem. Vou tentar aumentar um pouco o brilho pra vocês não terem muita dificuldade em enxergar, entendeu? Claro que vocês botam muito claro, perde um pouco a qualidade do visual do game, né? E fica meio baixo, fica meio claro. Mas é... Mas aqui tá muito escuro, velho. Pô, mano, tá fogo aqui, mano. Tô conseguindo... Pô, tá certo isso. Paciência, esses lugares assim são... Ali! Cadáver aqui, ó. Você não vai me deixar aqui, vai? Só um minuto, Florzinha. Já volto já. Não se mexe. Vasculhando essa parte aqui. Já achei um item, tá vendo? Já dá pra me aumentar. Dá pra me aumentar. Vai, filho, desce, merda. Sobe! Nossa, quase que eu morri afogado. Alguma coisa embaixo? Tem uma escada. Talvez dê para usar isso. Talvez vocês não estão conseguindo ver, mas eu tô levando tipo uma plataforma ali pra garota. Vai, Ellie, vem, Ellie. Sobe. Ah, é? Ellie.
Ok, ok. Cuidado. Te peguei. Coloca a escada pra mim agora aí, meu chuchu, beleza. Peguei. Aí, boa. O bagulho é tenso, mano. Bom, vamos sair daqui. Ai, finalmente saímos daquela droga, daquele buraco. Olha, sobre a Tess, eu nem sei o que... Olha só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess, nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. É isso aí, galera. Finalizando agora a hashtag 7 do Detonado do The Last of Us. Vou agradecer a vocês aí por ter assistido até agora. Deixe o joinha no vídeo aí e comente se estão achando o Detonado. Beleza, galera? Se não for inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho e vamos que vamos. Galera, é o seguinte, até pra quem é assinante do canal aí, quem tá inscrito no canal... Vai lá e ativa o sininho, beleza? Pra receber notificações quando eu postar vídeo novo. Valeu, galera. Tamo junto, galera. Valeu. Fui.